um pouquinho. Galera, nós vamos fazer uma zoeira hoje. Primeiro a gente vai começar tirando 2 ou 1 pra ver duplas, porque é o seguinte, nós vamos jogar o desafio do Royale Moderno. Vamos dar uma burlada aí, segundo o Arana falou pra mim, né? Não. O que é o esquema? Nós vamos burlar o desafio do Royale Moderno, vamos jogar em dupla. 2v2, só que só com as cartas do Royale Moderno, que é o desafio que tá rolando. Beleza. É isso, né? Beleza, então, vamos aí. 2 ou 1? Vamos tirar 2 ou 1, então. 2 ou 1? Ih, todo mundo. 2 ou 1? Duas horas depois. Então é o seguinte, vamos lá, os decks já estão prontos aqui, ninguém vai mostrar porque ninguém quer perder, né? Eu queria falar não, mas eu já A gente já tem uma vantagem, o Paruan já viu o deck deles. Então vamos lá, vamos então fazer um desafio aqui no clã que a gente criou, que é em homenagem ao Biel. Como que é o clã aí? Deixa o like! Deixa o like! Já aproveita, já deixa o like aí. Ah, e antes de tudo aí, passa no canal da rapaziada também, que tem vídeo de todo mundo lá nos canais, então vai estar muito da hora, né? Passa não. Batalhar esse negócio. Vamos lá. Chamei. É o Armando do lado. Vamos que vamos. Cara, vai agora. Cê é louco. Eu quero minhas cartas. Os caras vêm com um iPad desse tamanho. É, já dá pra ver que vem mais. Pois é, pão aqui. Atendendo uma ligação pra essa cara aqui na rua. Isso é hack, mano. Sim, ferrou. Ah, vou começar devagar. Eu também tenho esse aqui, hein. Ô, filha da mãe. Que isso? O cara começa com um Spark, mano. Vamos começar então. O cara tem o nosso querido Lava Robinson! Lava Robinson! Boa! Ih, caramba! Meu Deus, e agora? Agora. Ixi, Maria, cruz escreve. O cara tem mega cavaleiro, tô com medo. Vamos, calma. Segura aí, isso vai dar tudo certo. Boa, deu bom. Deu bom, será? Deu bom. Boa! É, não deu nada, na verdade. Ih, cara, faltava um segundo. Olha o Magneto do Vini. Ô, louco, aí tu louco. Ô, louco. Eu quero ver agora, meu filho. Ih! Vai, vou jogar um veneno ali. Ó, mas dá bom, vai dar bom. Segura isso. Vamos ganhar, hein? Olha só esse guardinha, velho. Caramba. Meu, guardinha é um sucesso, né? Silvio, bom veneno. Deixa lá que não vai acontecer nada. Obrigado por falar bom veneno. Eu percebi. Obrigado. Que merda. Muito bonito. Vamos ver o que, eles vão preparar aí. Caramba, eu já não sei mais o que tem que fazer. Vamos pensar. E eu nunca joguei na minha vida. Boa. Clica lá. Como assim que eu joguei? Eles erraram. Pode. Aqui, ó. Sai. Os caras tem que ter lá na tecla do outro. Ah, filho da mãe. Chupa trocada ali. Iguais, hein? Nossa, boa. Nossa, foi lá no meio de gelo. Dando beleza. Nossa, agora vai. Vai, Vai não. Quase, meu. Eu vou jogar um veneninho aqui só pra garantir essa levada. Agora eles estão ferrados, hein? Boa, isso aí. Quero ver isso aí, bicho. Ih, teve que jogar veneno. Vai cair tudo. Já é. Vai troncão. Ih, caramba, filhão. Olha, Não aconteceu nada. Tava na vantagem. Beleza esse jogo, não tava acontecendo nada. Meu Deus, mas que caramba esse Spark. Olha o Spark, mais Spark. Aí, tá dando pra o seu veneno aí que vai ser isso. Guarda o seu veneno aí que vai atacar. Não, é isso mesmo, fez certinho. Caramba. Já pegou tudo ali, ó, que bom. Nossa, é agora. Eita, eu tô com medo. Meu amigo, vamos fazer. Nossa, que da hora. Se lascaram muito. Agora fedeu. Não, tá. Fedeu. O que, que eu faço? Vixe, ferrou. Só. O que? Eu não vou jogar aqui. Olha o marquinha. Olha o tanto de troca. Meu, o negócio aí, eu vou ciclar veneno até ganhar. É, eu vou ciclar veneno também.
Aí que tá o perigo. Vamos jogar aqui. Ih, caramba, ferrou. Beleza, o Spike já levou o mineiro pão de queijo. Preocupou. Tô com medo. Ih, olha o zap. Boa. Boa, boa. Que isso, boa, cara. Boa, boa, boa. Só vai. Só vai, só vai. Coloca, guarda ali, ó. Já era. Ô, já era. Veneninho para de segurar. Aí, vou até rodar o seu aqui, ó. Vai troncão, vai troncão. Ih, vai dar ruim, hein? Eita, vai nada. Vai dar bom. Nossa, que gole de gelo. Foi lindo. Fala sério. Foi bonito ou não foi? Foi bonito, foi! Agora, hein? Foi intenso, foi, ó. Ai, filha da mãe. Ó o mago de gelo, como é que vai? Agora é só rodar o veneno de novo. Vai, isso aí. Ó o venenão. Ah, filha da mãe! O veneno de novo. Ih, perdeu ali os morceguinhos à toa. Se lascou. Bom, bom veneninho. Ah, não, era veneno não vale, mano. Ó lá, ó o zap. O zap não pegou, era o dragão infernal, não acredito. Agora. Agora vai. É só rodar o veneno. É só rodar o veneno, hein? Isso, faz só rodar o veneno. Calma. Eu vou jogar o tronco e veneno no GG. Boa. Segura. Meu Deus, acho que deu ruim. Olha o lançador.
Tenha calma, hein? Não, eu tô com a calma mantida, não sei o que eu tô fazendo mais. Mano. 40 segundos a gente tem, eu tenho esperança. Eu não. Vamos lá. Mano, o lançador empurrou o mineiro e tá fora. Você viu isso? Vamos pra três? Vamos pra três, então. Você é louco, mano. Você é ousado. Tô com medo. Segura aí. Vai bater, velho. Nossa. Beleza. Vai. Joga um foguetão. Que foguete? Joga um foguetão na que loja. Que foguete? Compra que foguete, mano. Que foguetão na loja, meu. Que foguete aqui agora não, meu irmão. Aí, pô. Lá pra todo mundo, então é isso aí. Muito obrigado, todo mundo. É nóis, valeu, rapaziada.